imagens guardam sensações e momentos. E se elas trouxessem muito mais do que você espera? Imagens aéreas, profissionais e com finalização em ultra qualidade. Com a Lagoa TV é tecnologia certa e preço justo. Confira agora as principais notícias da região no Expresso Regional. A RBS TV divulgou uma pesquisa com as intenções de voto para o governo do Rio Grande do Sul. Conforme o levantamento no cenário estimulado, José Ivo Sartori lidera com 25% das intenções de voto, seguido de Eduardo Leite com 18%, Miguel Rosseto com 14% e Jairo Jorge com 8%. A pesquisa foi encomendada pela RBS Participações. E um dos principais alvos da Polícia Civil no combate ao roubo de cargas do Estado foi capturado no bairro Rubem Berta, em Porto Alegre. Durante a abordagem, o suspeito tentou fugir pulando telhados de residências, mas foi preso ao se esconder no banheiro da casa de um primo. Mesmo após a captura, ele ofereceu dinheiro aos policiais civis, motivo pelo qual também foi dada a voz de prisão por corrupção ativa. E um acidente foi registrado por volta das 5h30 da manhã de hoje no trevo de acesso a Tapes. Um automóvel Renault de cor prata com placas de Petrópolis deixou gravemente ferido uma senhora que dormia no banco traseiro do veículo, que saiu da pista e ficou verticalmente enganchado em árvores. Viajavam no veículo 4 pessoas, porém somente uma obteve gravidade e foi removida do local pelo SAMU de Tapes ao Hospital Nossa Senhora do Carmo e logo em seguida encaminhada para Camaquã para a realização de exames. A Polícia Rodoviária Federal de Eldorado do Sul atendeu a ocorrência. Essas e outras notícias você confere no nosso site www.lagoatv.com.